Sim, se vier aqui filmar é esta, siga em frente. Vamos virar aqui à esquerda e filmar aqui esta. Depois acabo de filmar aquela. Entretanto. Esquerda, left, proceeding, continuando, na rua principal da Soyonda, Main Street of Soyonda. A ver se aquilo era uma rua, mas aquilo era um caminho qualquer. E acesso não interessa. Adiante. That's not the street. É uma rua, não? Yep. Para a esquerda, left. Rua da Nogueira. Oh boy. Parece um caminho de cabras isto. Mas parece um caminho de cabras.
aqui. Sim, acaba aqui. Esquerda, left. Continuando na rua principal. Já me deu dia para filmar. Perfeito. Nenhuma rua? Não. Nenhuma rua. Mas ali há outra. É filme quando vier para cima. Não está sempre a desviar. Sério. De outra rua ali. Estrada da Fonte Nova. Jesus. Vou parar, vou daqui a pouco. Vamos filmar aqui às horas. Direita. Right. Mm-hmm.
Direita. Right. Ruhe. Tá feito. Vamos dar aqui meia volta. Ninguém. Siga. E vais ter operado e não só. De rua principal é tudo. Estrada da Fonte Nova. Difícil para dar que jinga. Que nodo! Oh oh! Oh oh! I don't like this! Ah.
prossimo. Esquerda, left. Acaba aqui. Será? Crap. Acho que sim. Shit. Vamos tentar. Aqui. Yep. Yes. Acaba aqui. A próxima aqui à esquerda. Next is to the left. Onde comes? Rua do Canto. Um bico. Yep. Estrada da Queimada. Oh boy, deixa comigo, cabras. Lá, oh, olha, quem é ele? Mora ali o Ricardo. É tudo por agora, pelas ruas de... acabou. Espero que tenham gostado, obrigado por visualizarem. E até aos próximos vídeos e filmes. This is the last video of this series of
through the streets of. Hope you enjoy it. Thanks for watching. And see you on the next videos and movies. Take care. Bye bye. Greetings. Adeus.
Yeah.